Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Hoje eu decidi compartilhar com vocês um pouquinho aqui do meu dia, porque vão acontecer várias coisas legais. E eu achei que seria bacana mostrar aqui pra vocês. Bom, amanhã começou com nada assim de diferente. Me arrumei aqui, dei uma revitalizada no cabelo. Ah, teve uma coisa de diferente sim. Eu usei produtos novos que eu comprei no mercado. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu comprei esses produtos aqui no mercado. Eu vi eles lá e me chamaram a atenção. Eu usei esses dois aqui na revitalização e o outro óleo da Avella ali, que não é novo, né? É um produto que eu uso já há bastante tempo. E por que que eles me chamaram a atenção? Porque são três produtos que eu já usei em outros momentos e eu gostei. E aí, quando eu encontrei eles lá no mercado, eu falei, ah, vou comprar e vou tentar usar de novo pra ver se meu cabelo vai gostar. Esses dois aqui, eu usei na época que eu fiz meu Big Shop. Esse daqui eu lembro muito bem. É um gelzinho da Capsilin. Ele diz que é redutor de volume e tudo mais. Ele tem esse negócio aqui que é relaxante natural, né? Ele não tem nada de química, obviamente, é só uma proposta mesmo do produto, né? Fala que vai ajudar a deixar os cachos com menos volume e tudo mais. E eu lembro que eu amava esse produto aqui quando eu fiz meu BC. Ele dava muita definição. Aí eu ainda não testei de novo, mas em breve eu devo estar usando aí. E esse gel aqui da Capsilin também, que é uma gelatina. Ele tem uma textura assim bem fluida mesmo de gel e promete definição e tudo mais. E eu lembro que eu gostava também. Eu só não lembro se eu usei esse produto na época que eu fazia relaxamento ou na época do Big Shop, ou se foi nessas duas épocas também, não lembro. Sei que eu já usei e eu gostava e eu vi lá no mercado e decidi comprar. Esse daqui também eu testei uma vez, um tempo atrás, minha irmã ganhou num kit, aí eu fui, testei e gostei muito. Ele é um spray pra Day After, da Dove, e ele tem um cheiro muito bom, muito, muito, muito gostoso. E ele tem uma textura mais grossinha, assim, não chega a ser uma textura de creme, obviamente, porque é um spray, mas ele tem uma textura um pouco mais densa do que alguns sprays por aí, sabe? Então eu lembro que eu tinha gostado muito do efeito dele no meu cabelo. Aparentemente eu gostei dos resultados, o cabelo ainda tá secando. Eu não fiz nada também muito caprichado, eu fui passando assim no cabelo, fui fazendo dedo liso em algumas mechas e foi isso mesmo. E é isso, aí pela manhã eu me arrumei, revitalizei o cabelo, fiz a minha maquiagem de sempre, coloquei esse look aqui bem quentinho, porque gente, o friozinho tá chegando e eu já tô ficando super assim, sentindo muito frio. Dentro de casa, eu não sei assim, talvez por eu nunca ter morado em apartamento, né? Eu sinto que quando eu abro a janela, eu já comentei isso com vocês em outro vlog, né? Eu abro a janela e entra um vento tão frio, mas ao mesmo tempo tão gostoso. Aí eu tô gostando bastante, assim, desse clima. Eu coloco minha blusinha de frio. Coloquei até uma meia calça hoje, ó. Eu amo usar meia calça no frio. Nossa, vocês vão ver, vai ter muito look com meia calça. Porque assim, vocês sabem que eu uso calça, mas não é o tipo de peça que eu mais gosto. Eu prefiro muito mais saia, vestido. Então, pra ficar mais quentinha, eu gosto de usar meia calça. Então vocês vão me ver usando demais aí agora nesse frio. Ano passado eu usei muito também, tiveram vários looks lá no meu Instagram. Agora eu tô aqui no computador, como vocês viram, tô organizando algumas coisas, algumas tarefas da equipe Apenas Ana. Tô dando uma reorganizada aqui nas tarefas, nas demandas de cada pessoa, né? A gente tá mudando algumas coisas nos últimos dias. E também tava respondendo algumas perguntas no meu Instagram. Perguntas no meu Instagram relacionadas a Instagram. O curso Instagram de Personalidade tá com o carrinho aberto, né? Inclusive no momento que vocês estão assistindo esse vlog, tá com o carrinho aberto, mas é por tempo limitado. Logo, logo a gente vai fechar de novo. Então, se você tem interesse em fazer parte desse curso maravilhoso, né? Fazer parte da turma desse curso maravilhoso, que tem um custo-benefício perfeito, que você não vai encontrar por aí, o link tá aqui embaixo. Tem tudo que vocês precisam saber sobre Instagram, tá? É um curso que eu contei todos os meus segredos, toda a minha experiência ao longo desses anos. Bom, então, já respondi as perguntas aqui. E agora eu vou focar nessa função aqui de organizar as tarefas da equipe. Oi, Ana! Oi! Gente! Gente, tô muito empolgada. A gente vai fazer uma coisa muito especial agora. Conta aí, Júlia. Eu tô mais empolgada ainda, porque eu sou muito fã da Ana e eu não acredito que esse dia chegou. Que a gente vai fazer analisar o rosto dela. A gente vai analisar o rosto da Ana, ver o que ele fala sobre ela. Com certeza são coisas boas. Vamos falar sobre o rostinho dela hoje. Isso, gente. A gente vai pra nossa reunião aqui. A Júlia vai me falar tudo. E eu tô aqui muito curiosa. E depois eu compartilho tudo com vocês. Já volto. E a nossa identidade, não tem como a gente falar da nossa identidade também sem relacionar com a nossa estrutura física. G
Gente, como vocês viram, eu estava fazendo uma análise do meu rosto com a Júlia Ziliotto. Eu vou deixar o Instagram dela aqui na tela, vou deixar aqui na descrição também. Ela posta várias análises de rostos, de famosos, de atrizes no perfil dela. E eu sempre achei o trabalho dela muito legal. Eu amo acompanhar os conteúdos dela lá no Instagram. Aí, a gente marcou pra ela fazer essa minha análise. Vocês não têm noção do quão incrível é. Tô até inspirada aqui a fazer um penteado, deixar a testa mais aparente. Mas é muito, muito legal. A gente descobre várias coisas sobre a gente. É um autoconhecimento mesmo que a gente vai fazendo, né, através dessas análises. E eu descobri tanta coisa sobre mim, tanta coisa que faz parte da minha identidade e que às vezes eu nem me dava conta, sabe? Nossa, muito, muito legal. Depois eu posso falar mais pra vocês, assim, qual a mensagem que cada coisa do meu rosto passa, sabe? Se vocês quiserem, eu posso depois falar mais sobre isso lá no meu Instagram também, enfim. Olhem só, até quis colocar aqui a testa mais à mostra, porque essa parte da testa tem a ver com o intelecto que passa uma mensagem. Né, se eu quero passar uma mensagem mais séria, mais objetiva, mais clara, algo mais sério mesmo, prendo a franja, deixo a testa assim mais aparente. Gostei. Por isso que o coque preso, né, prendendo toda a franja assim, fica algo mais sério. Gente, sério, foi muito legal. A Júlia é muito querida. Eu realmente quero que vocês sigam ela lá no Instagram, que vocês vão ficar fascinadas com o conteúdo que ela cria. Realmente é muito bacana. Eu já aprendi várias coisas só de acompanhar os stories dela, os posts no feed. Realmente tem muito conteúdo legal. E agora, eu tô aqui terminando de me ajeitar. Assim, né, eu já tô com a mesma roupa que eu tava, tudo. Só dei uma ajeitada aqui no cabelo, pegando a minha bolsa. Por quê? Vamos fazer outra análise. Hoje o dia, eu falei que tinha várias coisas legais. É que hoje o dia tá cheio dessas análises relacionadas à beleza, à estética. Essa primeira foi a análise do meu rosto, né? Ah, o formato do meu rosto é hexagonal. Eu jamais imaginava, assim, eu falei com ela, acho que o meu rosto é bem redondo, deve ter um formato bem redondo. Só que a gente foi analisar, a lateral do meu rosto aqui é reta. E aqui vem fazendo, tipo, uma ponta. E aqui faz outra ponta, só que aqui não faz tanta ponta, é um pouco mais curvo. Mas, basicamente, é o formato hexagonal, e eu jamais imaginava. Enfim, descobri várias outras coisas também, a mensagem que os meus olhos passam, a questão do meu sorriso, que é grande. Ela falou, quando você sorri, mostra quase todos os seus dentes, assim, mostra até os dentes de baixo, isso passa uma mensagem, né? Meu sorriso, ele é bem grande, então pode passar uma mensagem mais comunicativa, mais aberta, apesar de quando eu tô mais séria, o meu olhar, ele é mais sério. Eu tive que tirar umas fotos sérias mesmo, assim, pra ela, e parece que eu tô brava, sabe? Parece que eu tô triste, e realmente é meio assim, tipo... Se eu fico séria, já aconteceu várias vezes de eu estar num local e às vezes tem uma pessoa que só me conhece da internet, né, que me vê mais sorrindo, falando oi gente, não sei o quê. Aí a pessoa me vê, tipo, séria, normal, né, e acha que eu tô brava, que eu tô triste, que eu tô, assim, séria mesmo com alguma coisa. Mas enfim, aí como eu tava falando, agora eu vou pra outra análise, que é uma análise de coloração pessoal. Ana, mas você já não fez a sua análise de coloração pessoal? Sim, eu fiz no final de 2019 com a Mirella, e hoje a minha irmã e a minha mãe vão fazer com ela também. Gente, sério, eu nem acredito que esse momento chegou. Eu sempre fiquei muito curiosa pra saber qual a cartela de cores da minha mãe e da minha irmã. A minha é o tono profundo. Vocês sabem que depois que eu descobri a minha cartela, comecei a usar muito mais cores, né? A fazer muito mais combinações. Eu me vi muito mais livre, assim, pra criar combinações diferentes de cores. Porque antes, às vezes, eu ficava muito presa no preto, no branco, no rosinha. Aí eu fui descobrindo outras cores, por exemplo, verde, que eu quase nunca usava. Aí, agora minha irmã e minha mãe vão fazer a delas. E é óbvio que eu vou lá, né, gente? Eu vou lá porque eu quero ver tudo, quero acompanhar. E eu vou compartilhar tudo aqui com vocês, então bora lá comigo. Ah, o meu look de hoje. Meu look de hoje tá simples, não tem nada demais. Coloquei esse vestido aqui de poá, da Stella Maris. Coloquei este casaquinho da Marisa. E da Oi, meu bebê. Gente, falta pouco pra gente saber o sexo, né? Certeza 100%, eu conto pra vocês. Mas tá aqui o bebezinho. Bebezinho da mamãe. Oi, gente, olha. Coloquei esse cinto da Amaro, essa bolsa da Arezzo e esse sapato que é da Santa Lola. E agora, vou lá. Isso aqui forma o nosso contraste, pessoal, forma a nossa coloração pessoal. Quando a gente fala de contraste, pessoal, é o quê? É a diferença do tom de pele, cabelo e olho. Estamos começando aqui, gente, ó. Minha mãe já colocou... A roupinha. Então vamos lá. A primeira característica que a gente vai analisar aqui agora é a profundidade. Aqui a gente tem as cores mais profundas, são aquelas cores quando são de preto, ou as cores mais claras. Escuras? Nossa. Com certeza. Seu rosto ficou mais iluminado. Nossa! Cheguei a ficar verde. A boca ficou.
Nossa, bem melhor. Bem mais harmônico. É mais não, leve. Olhando aqui na cara. Opa. Nossa, eu gostei desse escuro. Ficou ótimo. Ficou. Pra cá? Ficou mais um tempo ficar assim, horrível. Aqui funciona melhor. Oi, gente, hoje é um novo dia, apareci. Ontem, depois da análise de coloração pessoal, eu não mostrei mais muita coisa pra vocês, né? Mas eu quero compartilhar aqui e contar um pouquinho como foi. Bom, primeiro, sobre o visagismo, a análise de visagismo que eu fiz com a Júlia, né? Antes de ir pra análise de coloração pessoal da minha mãe e da minha irmã, ela me mandou em PDF todo o material, tudo que ela me mostrou na nossa reunião. Ó, tudo aqui. É muito legal. Então, eu tenho esse material aqui pra usar sempre que eu precisar, né? Assim, pra ver, sei lá, se tem uma parte do meu rosto que passa alguma mensagem, eu vou ver se eu quero realçar, se eu quero valorizar isso. Por exemplo, a testa, os lábios, né? Até a maquiagem que a gente faz interfere nisso, porque vai realçar mais uma parte ou outra do nosso rosto. Então, de verdade, assim, foi muito legal. Eu gosto muito, muito mesmo de aprender sobre essas coisas, porque toda essa parte da beleza, né? Assim, é algo que me chama muita atenção. Tem a ver com o meu trabalho, né? Me ajuda a dar dicas pra vocês e a me conhecer também, né? Isso me ajuda no meu autoconhecimento. Por isso que eu me interesso tanto por essas coisas, porque cada vez que eu descubro algo externo sobre mim, eu também descubro algo interno. Porque tudo que tá aqui fora diz também sobre a nossa identidade, sobre a nossa personalidade, sobre quem a gente é. Então, o nosso rosto diz muito sobre nós mesmo, né? Não é à toa que a gente tem esses traços, não é à toa que a gente é assim. Tudo tá interligado com a nossa identidade mesmo, com a nossa personalidade. Então, eu gosto muito de estudar sobre isso, de aprender mais. E aí, depois a gente foi pra análise de coloração pessoal da minha mãe e da minha irmã com a Mirella aqui em Unaí. Foi muito divertido. É muito legal, gente, essa análise de coloração pessoal, assim, de ver as cores, né, e tudo. Foi muito divertido. A cartela da minha mãe é outono quente. A minha é outono profundo, né, eu já fiz, como eu falei com vocês, fiz no final de 2019. A da minha mãe é outono quente, que é uma cartela muito bonita também. Ao total, são 12 cartelas, né. Total são 12 cartelas, 3 de cada estação. Eu não vou explicar a fundo aqui o método, né, como surgiu tudo isso, mas basicamente são as cores que mais harmonizam com você. É como se a sua cartela, aquela cartela que harmoniza com você, fosse uma repetição das cores que você já tem em você, de acordo com a cor da sua pele, o tom da sua pele, seu subtom, a cor do seu cabelo, a cor dos seus olhos, da sobrancelha, enfim. Aí são 3 cartelas de cada estação do ano. E as cartelas de outono são outono profundo, outono quente e outono suave. A minha é outono profundo e a da minha mãe é outono quente, que é uma cartela um pouco mais clara do que a outono profundo, mas nem tão clara quanto a outono suave. A outono quente, ela é realmente mais quente, um pouco mais vibrante, sabe? Tem cores bem fortes, bem bonitas, bem alegres, e é super a cara da minha mãe. E a da minha irmã é a outono profundo igual a minha. Eu até tava brincando, falei, nossa, eu fiquei com ciúmes, a cartela é igual a minha. Até parece, né? Um monte de gente tem essa cartela. Mas enfim, eu já desconfiava que minha irmã era um outono. É, eu sempre tive um palpite, assim, de que ela era alguma cor quente, porque ela tem muitas cores, assim, no guarda-roupa dela, o cabelo ruivo, né, aquele tom mais acobreado combina muito com ela. E a minha mãe, eu tinha dúvidas, assim, eu pensava, não sei, assim, ao certo qual que é a da minha mãe. Mas a da minha irmã, eu tinha esse palpite, sabe, de que seria algo mais quente. Mas ao mesmo tempo eu tava curiosa, porque eu fiquei pensando assim, nossa, eu sempre achei que era algo quente, mas vai que não é, né, tipo, vai que a gente vai se surpreender. Então a gente ficou lá naquela expectativa, e no final das contas a cartela da minha irmã é igual a minha, então nós somos uma família de outonos, né, gente? Agora só falta descobrir a cartela do meu pai pra ver se tem algum outono ali também. Porque minha mãe é outono, eu sou outono, minha irmã é outono. E a Mirella tava contando que na família dela é tudo misturado, assim. Tem primavera, tem verão, tem outono, enfim. Ela contou lá que é tudo bem variado. Acontece de ter essa mistura, principalmente aqui no Brasil, né? Então, assim, foi muito legal, muito divertido. Eu vou deixar o link do Instagram da Mirella aqui na descrição também, pra quem quiser seguir, pra quem quiser pegar dicas de moda, de estilo,
estilo, de cores, enfim. E esse vlog vai ficando por aqui. Eu amei compartilhar um pouco do meu dia de ontem com vocês, cheio de análises, de coisas relacionadas à nossa personalidade, à nossa identidade, cores, rosto, enfim, várias coisas. E me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar. É isso, até coloquei aqui uma roupa bem outono. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! Se o Instagram acabar um dia, o seu conteúdo ele não pode acabar, né? Transmita a sua personalidade.